Bom dia, pessoal. Mais uma obra aqui da natureza, ó. Essas lagartinhas aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, o mais velho falava que será... que isso aqui era verão, né? Tá vendo? Mas teve um dia que eu vim aqui, ela estava de novo. E caiu, foi uma chuva no dia que eu vi elas aqui. Você vê como o tempo está mudado. Negócio impressionante. E vai longe, viu? Ó, aqui, ó. Tá vendo? Agora é só Deus para desvendar esse mistério, né? Ali vem um senhor mais velho que eu. Vou perguntar para ele se ele sabe falar alguma coisa sobre esse fenômeno da natureza. Tá longe, né? Aqui vai subindo, vai subindo, vai subindo. Aqui como é que tá. Eu conversando com meu irmão, ele falou que isso é verão. Eu falei, mas ele deu uma chuvada em cima, como é que é verão? Você vê como tá, as coisas tá mudadas. Olha. Ô Chico! O que você me diz dessas emboaches? Ah, você que é mais velho do que eu. Olha, rapaz. Que os dias que eu vi elas aqui, deu uma chuvada, aquela chuvada boa, sabe? Olha como é que tá aqui, ó. Isso é sol. É nada, olha como choveu aquele dia. Dia, não. Bom dia, Nisso. Olha, Nisso, você que é da roça, vê se você desvenda esse mistério. Era sol, viu? É nada, mas aquele dia que deu aquela chuvada, ela estava ali, um bolo, parecia abelha, ó. Eu vi ela em cima. Foi. Aí agora tá até lá em cima. Então o Chico fala que é só. É, Nisso também. antigamente era, vamos ver, né? Vamos, Antigamente, né? vamos Mudou, esperar né? para O ver. tempo mudou, né? Bora. É, Deus mudou muito. Tá muito mudado o tempo. Se ajeitar aí para os boi que vão descer, para eles querer dar coice. Não, dão não. Bora! Olha, Vai, bora! vai. Bora, vem! Bora! Vai Calunga. Caçula! Caçula. Caçula! Caçula. Bora! Caçula, rapaz. Tu tá com preguiça, caçula. Tô aqui fazendo um vídeo nisso, né? Pra ver se alguém desvenda esse mistério. Pois é, e é muito, viu? É muita. Olha, É muita. eu nunca tinha visto, não. Isso é emboar. Nisso quer sair no vídeo? Não, quero não. Quer não? Se quiser sair, a Eu gente... nunca tinha visto, não, viu? Aqui chega a tá preto. É os bolos, ó. Isso é emboar mesmo. Eu sei lá, só Deus. Oh, meu Jesus. Mas, rapaz, ué. Vai que vai. Eu acho que se eu fosse aqui subindo com destino a São Paulo de Zé Vito, eu acho que isso vai estar em todo o caminho. Viu? Olha aqui, pessoal, essa estrada aqui, ó. Ela vai sair lá em São Paulo de Zé Vito. São Paulo de Zé Vito, só quem conhece é esse pessoal mais antigo. Hoje é outro nome. Eu nem sei nem que nome que é.